Casa do Cupim Comida Chinesa, Academia Corpo em Movimento, Restaurante Engenhos Gourmet, JMR Material de Construção, Restaurante Carne na Brasa. Tira você dizer que não me quer. Tira você dizer que não me quer.
Localizado no início da Josefa Taveira, em Mangabeira, Casa do Cupim Comida Chinesa. Funciona de domingo a domingo. Durante o dia, você encontra as melhores carnes com o melhor preço de João Pessoa. Temos também uma grande variedade de comidas chinesas e japonesas. Aos finais de semana, música ao vivo com grandes intérpretes. Casa do Cupim Comida Chinesa. Já estamos lhe aguardando. Sempre faz os bonecos com um carinho muito grande e a gente tem um carinho de falar o nome dele aqui, porque é uma pessoa que tem se dedicado muito ao Brox e dos Bagaços. O artista e ator Hinaldo Soares, que está aí detonando no Teatro Santa Rosa e fez o desenho da camisa Bagaço 2002. Bom, não acho que vale a pena dizer o nome da diretoria do bloco. Somos um grupo de amigos, né, que começamos a vamos detonar um carnaval legal aqui nessa cidade. Então são Amigo Ari, Júnior Wilson, Júnior Fernandes, Luiz Carlos, para Vossa Senhoria, Hinaldo Serrano e Marli Soares. E para terminar, a gente tem assim um agradecimento todo especial, porque a gente sabe que é um esforço muito grande ter que desembolsar 5 ou 10 reais para comprar a camisa. Então a gente já tem há muitos anos o Furião comprometido e fiel na compra da camisa, porque os gastos são muito grandes, com seguranças, a confecção dos bonecos e várias outras coisas. Então a gente agradece a todo o Furião que teve aqui, que comprou a camisa, que veio prestigiar a nossa festa. E uma coisa que a gente anuncia com muita alegria e ao mesmo tempo com muita tristeza é o seguinte, prestem bem atenção. O Bloco Segundo Bagaço deve ser um bloco vitrine para certas pessoas quererem mostrar o nome de certos políticos. Bom, a gente tem um apoio muito grande da Prefeitura Municipal de Santa Rita, da deputada Estefânia Maroja, e hoje à noite a gente foi surpreendido com um grupo de pessoas que estavam pegando carona na nossa festa, o dia da gente detonar o sábado do bagaço, né, do bloco, e aí estão todo uma coisa de distribuir algumas coisas aí, com o nome de um deputado tal, ele deputado, e aí a gente quer dizer que a gente não tem o menor apoio desse deputado. A gente tem sim um agradecimento especial à Prefeitura Municipal, que tem dado um apoio muito grande, e ao comerciante e às empresas de Santa Rita, e à deputada Estefânia Maroja. Então, para vocês, um bom carnaval, uma boa festa. Os bonequeiros já estão se preparando ali com os bonecos gigantes. E vocês estão aí vestindo a camisa branca. Algumas pessoas perguntaram, mas rapaz, todo ano uma camisa super colorida, e esse ano uma camisa branquinha, branquinha. O bagaço está encampando a campanha da paz. A gente está com a camisa branca aí, para ver se a gente sobe esse percurso, desce, chega na praça e faz o carnaval da paz. Boa noite e um bom carnaval. Ah, vai ter o filho aí, ganhar. Beleza, pai. Thank you.
melhores programas de treinamento, profissionais qualificados. Além da melhor localização da cidade, aqui você tem musculação, artes marciais, funcional, dança para todas as idades e muito mais. Funcionamos de segunda a sábado, em frente à Praça Getúlio Vargas, ao lado da Igreja Matriz em Santa Rita. Aguardamos sua visita. Academia Corpo em Movimento, prezando sua estética e saúde. Pegando fogo.
Engenhos Gourmet é um restaurante rústico que faz seus frequentadores desfrutar de saberes e sabores do nosso Nordeste. Trocamos nosso cardápio a cada 2 meses e temos um self-service gourmet. Funcionamos no início do bairro Tibiri 2, em Santa Rita, na Paraíba. Contatos pelos fones 987-71-8391 e 987-71-0934. Restaurante Engenhos Gourmet. Yeah.
vida, cantando comigo e com o CDC, é pra descer a madeira, não é brincadeira não. Vamos nessa! Para JMR Construções, localizado em Massangana 2, a 1 quilômetro da BR-230, em Cruz do Espírito Santo. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento da sua obra. Abrimos de segunda a sábado e atendemos também pelo telefone WhatsApp, prefixo 83-98641-7247 e também pelo 98110-9406. JMR Material de Construção. Thank you.
Restaurante Carne na Brasa, self-service. Temos um espaço arejado e abrimos todos os dias. Funcionamos em Massangana 2, na BR-230, quilômetro 59, próximo do condomínio Greenville. Ligue e reserve seu happy hour ou confraternização pelos fones 98641-7247 e também pelo fone 98110-9406. Restaurante Carne na Brasa, organização Milson e Família. Vamos dar um pit stop aqui pra dar uma baixadinha nos fios. Thank you.
Localizado no início da Josefa Taveira em Mangabeira, Casa do Cupim Comida Chinesa. Funciona de domingo a domingo. Durante o dia, você encontra as melhores carnes com o melhor preço de João Pessoa. Temos também uma grande variedade de comidas chinesas e japonesas. Aos finais de semana, música ao vivo com grandes intérpretes. Casa do Cupim Comida Chinesa. Já estamos lhe aguardando. Yeah.
melhores programas de treinamento, profissionais qualificados. Além da melhor localização da cidade, aqui você tem musculação, artes marciais, funcional, dança para todas as idades e muito mais. Funcionamos de segunda a sábado, em frente à Praça Getúlio Vargas, ao lado da Igreja Matriz em Santa Rita. Aguardamos sua visita. Academia Corpo em Movimento, prezando sua estética e saúde. ¡Vamos!
Engenhos Gourmet é um restaurante rústico que faz seus frequentadores desfrutar de saberes e sabores do nosso Nordeste. Trocamos nosso cardápio a cada 2 meses e temos um self-service gourmet. Funcionamos no início do bairro Tibiri 2, em Santa Rita, na Paraíba. Contatos pelos fones 987-71-8391 e 987-71-0934. Restaurante Engenhos Gourmet. Thank you.
JMR Construções, localizado em Massangana 2, a 1 quilômetro da BR-230, em Cruz do Espírito Santo. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento da sua obra. Abrimos de segunda a sábado e atendemos também pelo telefone WhatsApp, prefixo 83-98641-7247 e também pelo 98110-9406. JMR Material de Construção. Oh,
Restaurante Carne na Brasa, self-service. Temos um espaço arejado e abrimos todos os dias. Funcionamos em Massangana 2, na BR-230, quilômetro 59, próximo do condomínio Greenville. Ligue e reserve seu happy hour ou confraternização pelos fones 98641-7247 e também pelo fone 98110-9406. Restaurante Carne na Brasa. Organização Milson e Família. Foi premiando. É, Vilhas aparece também, né? De toda cor, sem raça, de toda fé, vida.
Thank you.